E aí galera, beleza? Aqui é o Dantes, estou aqui trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como instalar a legenda do jogo Darksiders no seu Xbox 360. Só para avisar, essa tradução ela funciona no Xbox com EGH e JTAG. E se você tiver LT, também funciona também. Então vamos lá. Se você tiver o jogo aí e ele tiver em formato RGH, galera. Então, é o seguinte, você vai abrir a pasta aqui. Tá aqui a tradução. Eu vou extrair aqui. Eu vou deixar na descrição do vídeo, galera, a tradução, só para avisar também. Nela vai ter o link do meu canal e vai ter o arquivo da tradução que vocês estão vendo aqui. Aí vocês abrem aqui a pasta, vai ter esses arquivos, essa pasta é chamada mídia. Você abre ela e aqui dentro vai ter um arquivo aqui, ó, tá vendo, com esse mesmo título que com esse mesmo nome, né, que tá escrito aqui, ó. Aí vocês vão pegar esse arquivo aqui, ó, copiar ele e vai jogar aqui pra dentro. Vou colar aqui. Vai mandar substituir, ó. Aí você substitui e pronto. Depois disso é só você colocar o jogo dentro do seu, na sua pasta aí. E testar lá no videogame, né? Agora, caso você tenha LT 3.0 ou 2.0, aí tá aqui a ISO, né? Aí vocês vão precisar desse programinha aqui, ó, Xbox Image Browser. Aí você vai clicar nele, vai aqui em File, Open Image File. Aí vai lá onde tá a ISO do seu jogo, né? Clica nela e depois clica em abrir. Aí você clica aqui, ó, média ou mídia, né, sei lá. Aí vocês vão procurar, galera, o mesmo arquivo que tá aqui, ó, no caso xbox.mnfs, não, xbox.mnfst. Então, como aqui tá em ordem alfabética, né, deve estar lá no final, né. É o último aqui, ó. Então você vai clicar nele, replace. Aí você vai lá procurar o arquivo, né? No caso, eu vou estar aqui na área de trabalho. Então, para encontrar mais rápido, olha aqui, ó. Xbox é o mesmo arquivo aqui, ó. Aí eu vou clicar em abrir. Pronto, agora você pode fechar o programa normalmente e pode gravar a sua ISO. Agora você só não pode passar o ABGX nessa ISO porque ela foi modificada, galera. Se você fizer isso, com certeza vai dar erro e não vai funcionar. Agora eu vou passar a pasta lá pro meu HD, não passei aqui ainda, mas eu vou passar aqui. Tá aqui meu HD. Tá aqui a pasta com meus jogos. Então eu vou passar pra cá. E assim que terminar de passar aqui, eu vou ligar lá no meu Xbox e vou mostrar pra vocês que realmente tá funcionando essa tradução, né? No caso, só fica só a legenda e o menu em português, né? Já é uma boa aí para quem tá querendo entender o que tá acontecendo ali, né? A história do jogo, né? Fica bem mais fácil. Então, eu vou cortar aqui o vídeo, galera. Quando terminar de passar, eu já
já ligo lá no Xbox e volto para mostrar para vocês, beleza? Pronto, galera, já tô aqui já no Xbox. Então, eu quero dar uma dica, galera, para quem joga com LT 3.0. Essa tradução, esse tipo de modificação não é legal assim para quem joga na live, né? Porque você corre o risco de ser banido, né? Agora, tem um amigo meu que ele joga na live e ele faz esse tipo de procedimento aqui que a gente fez na ISO dele e joga, né? Agora tem uma coisa, ele joga, mas quando ele tá jogando esse jogo, né, modificado com a tradução, ele não deixa o Xbox dele conectado com a internet. E quando ele vai jogar online, né, os outros jogos, né, aí ele joga, né, aí ele conecta o Xbox com a internet, né. Se você quiser fazer esse mesmo procedimento, galera, aí fica já por sua conta em risco, né. Eu não sei se é uma boa, não, mas acho que eu não faria, mas se você quiser fazer, fica por sua conta. Então vou testar agora aqui ele. Tá aqui já, o jogo já apareceu aqui. Se gostou, galera, deixa aí o like aí para ajudar na divulgação do vídeo. Se você não está inscrito no canal, também se inscreva. E até o próximo vídeo aí, galera. Valeu, fui!